Olá, meus maravilhosos, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês, mostrar não, quer dizer, falar com vocês um pouco sobre os perrengues, né, de morar sozinha. Eu sei que muita gente tem aí uma grande dúvida sobre o que vai gastar, como vai ser. Eu vou dizer, morando sozinha. Quais serão os gastos? O principal de tudo é você pensar que você vai. Se você não tem uma casa própria, é você pensar que você vai ter o gasto com o aluguel. Gente, é um perrengue assim que você tem que saber que você precisa ter aquele dinheiro, porque se você não tiver aquele dinheiro, obviamente, né? O dono não vai permitir você continuar no lugar se você não pagar o aluguel adequadamente. Então, a maior das preocupações é você pensar que você precisa ter todo mês o dinheiro do aluguel. Depois vem água e luz. É outra conta que você sabe que todo mês você vai ter. E como muitos sabem, luz não é barata. Depende, às vezes, do que se você tem geladeira, essas coisas, ou do que você vai gastar com energia, né? A água geralmente é barata, vem em torno de uns 34, 50 no mínimo, né? Então, o que você precisa pensar primeiramente? Como que eu vou pagar o aluguel? Nem que for, primeiro que você pense no primeiro mês, já que você quer porque quer, né? E morar sozinho. Você vai pensar como que você vai pagar o aluguel do primeiro mês. Se você já tiver o dinheiro, ótimo, mas não pode esquecer que virão outros meses, então outra responsabilidade. E a água e a luz em seguida, né? Eu falo que são dos perrengues principais, porque comida é de menos. Ainda mais tipo você mora sozinho, você dá um jeito, comida é de menos. Mas o principal é aluguel, água e a luz. Se você não tiver que pagar o aluguel, melhor ainda. Aí depois falar ali, às vezes eu não tenho todos os móveis, mas todos os móveis é consequência, gente. Às vezes você começa apenas com uma cama, aí quando você vê sua casa já tá toda mobiliada. Então, isso é tudo consequência. É lógico que você vai precisar ter uma renda fixa, que você vai precisar de um dinheiro para estar se mantendo, porque também não é fácil, né? Não tem como você não ter nenhuma renda e querer morar sozinha, né? Nem que for de venda, mas tenta, gente. Vocês precisam, né, ter essa renda. E também, né, depois de tudo, você vai preocupar com comida, como que você vai fazer, se você vai comer na casa de alguém, ou se você vai pegar marmitex, ou como vai ser. Aí você também, né, com o tempo, você vai dando seu jeito, você vai dando os seus pulos, né? Mas o principal é isso. E o lado positivo também, o lado positivo de morar sozinha é que, gente, é maravilhoso. Tipo, você vai fazer o almoço na hora que você quiser, na hora que der a fome, a não ser que você tenha um horário fixo para comer devido ao trabalho. Mas o resto, gente, tipo, você vai. Ah, não, eu quero comer 1 hora da tarde. Eu vou comer, moro sozinha, vou fazer essa hora, né? Ou adianta, ah, não quero jantar hoje. É só você. Você tem que pensar só em você. Se você não quer, pra quê, né? E tipo, então, é uma coisa que você vai fazer conforme você quer. E não porque tem outra pessoa ali que quer que você faça. Ou porque você quer fazer porque morando com outras pessoas suja mais, essas coisas, sabe? Mas, gente, é muito bom. E casa. Casa você limpa conforme for sujando, ou a não ser que você seja uma pessoa viciada em limpeza que você queira limpar todos os dias, mas eu acredito que você não vai querer, porque você vai morar sozinha ou sozinho. Então, como que vai sujar? Vai sujar só poeira e olha lá, né? E aí, você faz conforme tua vontade, né? E também, gente, você não vai ter preocupação nenhuma em relação a essas coisas. A sua única preocupação vai ser o aluguel, água, luz e depois comida, né? Porque não tem como ficar sem comer, mas isso eu ainda falo que é o de menos. Aí você tem que, se você não tem serviço nenhum, não ganha renda nenhuma, procurar um emprego, né?
ir atrás, nem que você faça um bico ali, um bico aqui, mas tudo vai se ajeitando, gente. Nada começa, tipo, vocês não vai simplesmente pegar e vai começar hoje e já vai ter tudo, não. Isso leva tempo, essas coisas, né? E aí, conforme o tempo for passando, logo você tem sua casa mobiliada, logo você consegue o emprego dos sonhos, o emprego top, já tem sua moto, seu carro. Então, esse tipo de coisa. No início, eu não indico, tipo, vocês já quererem ter uns 10 cachorros, uns 10 gatos, porque se você não tem renda fixa, não tem nada, como que você vai criar 10 cachorros, 10 gatos, né? Então, é um exemplo aqui que eu quero dar pra vocês. Então, gente, é bom sim morar sozinho, só que é uma responsabilidade que você vai ter que fazer por si só. Não vai ter ninguém, mais ninguém para fazer isso por você. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vim falar um pouquinho aqui pra você que tem dúvida, né, de morar sozinho ou não. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E como eu falei, o que você precisa principalmente pensar é aluguel, água e luz, a não ser que tenha sua casa própria. E então, não esqueçam de inscrever e deixar o seu like e um beijão.